Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included no nosso desafio das três bases. Duas bases já estão ok, né? Só falta a terceira que vai ser nossa base do espaço, que eles já estão metendo bronca aqui, tá quase tudo no esquema. Mas a gente tá focado aqui nessa conversão aqui. Eu tava olhando esse layout aqui, putz, eu tava pensando seriamente em subir isso aqui mais um bloco para ficar retinho essa parte de baixo aqui, mano. E aí eu poderia subir mais um pouco aqui também. Pô, para não ficar torto assim, aí ficaria um bloco só aqui embaixo, mas caberia muito petróleo nessa reta aqui. E eu poderia fazer a saída do petróleo para cá, ó. E aí esse petróleo ia passar por aqui quente e ele ia sair daqui na temperatura do vapor. Essa seria a ideia. Eu acho que eu vou fazer isso, viu? Eu vou fazer isso. O problema é que se eu desconstruir aqui agora, eu tenho que começar a desconstruir nessa parte aqui. Deixa eu ver. Se eu fizer nessa altura aqui, ó. Vou ter que subir. É, eu vou fazer o seguinte. Vamos desconstruir aqui. Vamos fazer direitinho. Pra não ficar feio. Vamos desconstruir tudo isso aqui. Vamos lá. Prioridade 9 aqui, que 10, quer dizer. Ficar direitinho. Daqui eu vou tirar. Eu esqueci de instalar o mod. Eu instalar o mod das portas. Esqueci. Das portas com o tamanho de escada. Mas não tem problema. A gente usa a porta normal. Vou vir limpar aqui essa área. E aí eu vou. Por último, eu vou fazer essa parte aqui de baixo aqui. Eu acho que um filete só de altura é o suficiente. É o suficiente. Aí, o pessoal chegou. Deixar isso aqui direitinho. É rapidinho, eles desconstroem. Então a altura vai passar a ser essa aqui. 3 de altura, é isso mesmo. Aqui. Aqui. Vou colocar já. Limpa aqui. Vai, mano, para não. Parado aí por quê? É, 3 de altura vai dar aqui. Só pra ficar legalzinho, pra não ficar bagunçado. E aí vai ficar retinho aqui com a lateral do vulcão aqui, ó. Isso, agora é só porta térmica. Porta térmica é muito boa. Aí, vamos limpar agora aqui. Colocar as turbinas. É uma alteração estética, né? Chegar lá para terminar. Eu tive que fazer de cima para baixo, porque se eu quebro aqui embaixo primeiro, todo o meu material que eu usei aqui ia cair aqui embaixo aqui, e aí eles iam ter que ir buscar em outro lugar. Então se eu quebrar aqui, o material fica muito mais perto de eu alcançar. Deixa eu ver. Tá, aí aqui a altura vai passar a ser essa aqui. Então vamos remover isso aqui. E até aqui. Certo? Aí eu continuo tendo acesso à parte de baixo por aqui. Depois provavelmente eu vou trabalhar alguma coisa desse lado aqui. Eu não sei o que ainda, mas vou trabalhar alguma coisa ali daquele lado. Turbina aqui. Na verdade, acho que é isso mesmo. Deixa eles irem descansar lá. O que aconteceu?
Bora, gente, bora trabalhar. Chegou mais um dupe, vamos dar uma olhadinha. Quem poderia ser? 5 de construção. Três dupes, 48. O João tá sempre estressado. O João, ele vai subir pra base aqui, pra terceira base aqui. O João vai vir pra cá, ó, o João. Ele tem que fazer os planos de fundo ainda aqui, vai. Calma, calma. Essa terceira base aí, calma que já já ela chega lá. Aqui vai ficar muito mais da hora agora. Então aqui a altura vai ser. Cadê os blocos? Janela. De altura. E aí vai ficar 3 de altura pro vapor, é isso mesmo. Assim. E assim. O material já tá tudo aqui, ó. É aqui só mudar o canal, né? Já tá tudo pronto. A parte do plástico lá embaixo já tá ok também. Beleza. E aí fica mais fácil de limpar até agora, né? Essa parte de cima aqui já ficou limpa, pra falar a verdade. Aí, ó, foi muito mais fácil assim. Agora eu vou limpar aqui. Pera, deixa eles terminar ali, senão eles quebram essa parte de baixo e cai todo o material. A continuação daqui agora, como a gente tem ainda 12, 13 ciclos quase para a próxima erupção, então tá bem tranquilo, pelo menos por enquanto. Aí. Tá vendo? Até que foi rápido. Estaçãozinha aqui. Uma alteraçãozinha estética, só pra depois, mais pra frente, não ficar arrependido e falar: oh, podia ter feito isso aqui um bloco pra cima. Pronto, tá resolvido. Olha, acho que é uma maneira bem simples de eu tirar esses gases daqui de baixo e esses materiais. É construir várias portas aqui. Vai ser mais rápido do que eu puxar com a bomba, viu? Ou pegar os duplicantes pra. Minha leve impressão. Construindo várias portas aqui, eu vou empurrar de uma vez para lá isso aqui. Até que depois eu tenho que desconstruir as portas, né? E aí eu vou ter que tirar o material de qualquer maneira. Mas aí vai ser bem menos material e bem menos gás. Vale a pena, viu? Vamos fazer um teste. Vou usar aqui a escotilha. Pode ser de amálgama de ouro. Aqui. Vamos ver, conforme eles forem construindo, o material vai vindo pro lado de cá. Só que eu tenho que pôr. É, eles vão empurrar pro lado errado, né? Ixi, não sei se foi uma boa ideia. Eu tinha que começar a construir de trás pra frente. Já tem dois morrendo de fome. Tem comida. Ah, tá. Quando eu coloco. Ah, mas o cozinhar dele é alto. Por que que ele não tá vindo aqui cozinhar? Nenhuma entrega. É porque ninguém entregou nada.
morrendo de fome 3. É muito tempo com prioridade altíssima. Uma só que a churrasqueira. O povo não morrer de fome. Aqui eu perdi um pouco de gás, mas eu já deixei no vácuo, né, aqui embaixo. É nada, os itens ficam no chão agora. Ah, as portas não empurram mais itens. Não sabia disso, fiquei sabendo agora. Olha lá, a porta não empurra mais os itens. Tá, mas o vácuo permanece. Só cancelar aqui as portas. Ah, perdi tempo, na verdade, então, beleza. Vou saber. Eu vou trabalhar com uma bateria inteligente, ou talvez duas. Ih, rapaz. Ele desconstruiu a porta e fez um bloco de amálgama. Vamos cozinhar? Tem que liberar a comida, porque eles estão tudo morrendo de fome. Vou ter que liberar o cogumelo cru mesmo. O que aconteceu? Ele não veio cozinhar, não. Prioridade 10 aqui. E o Hammerson ignorou. Liberar o cogumelo normal mesmo? Vamos ver se ele volta a cozinhar. Ó, já falta dois duplicantes só aqui para completar essa base aqui. E aí os outros tem que ir pegando aos poucos depois. Nossa, que lixo no chão. Casca de ovo, tá uma beleza isso aqui. Ok, todo mundo comeu. Volta agora ao normal aqui. Nada de cogumelo. Beleza, vamos finalizar isso aqui. Preciso limpar essa área aqui. Deixar no vácuo isso aqui. É, o esquema das portas não deu certo, que eu achava que eles iam e empurrar os itens, mas não empurra mais. A porta não empurra mais item. O item fica dentro da porta agora. Deixa eu ver o que falta aqui. Aqui agora falta começar a puxar hidrogênio para cá. Deixa eu ver aqui onde eu tenho um hidrogênio aqui fácil. O mais fácil mesmo é o da base, né? Ele não tá misturado com nenhum outro gás, não tem erro. Deixa eu ver. Tá daqui, ó. Já tá até no esquema. Para depois do gerador aqui, vamos puxar aqui, ó. Não precisa ser adiabático, pode ser normal. Tubo de gás normal, com rocha ígnea. Tá por aqui. Por aqui. Finaliza por aqui. Não posso pôr uma ponte aqui. Se eu pôr uma ponte aqui, eu puxo o calor de dentro para fora. Pode ser aqui, assim, ó. Pode ser uma ponte aqui. Não adiantou nada. Ficou a água poluída lá dentro. Perdi tempo. Eita, Marcelo. Perdi tempo só. Ficou água poluída lá e agora a água, tipo, as portas não empurram mais os itens, ou então sumiu todos, perdi todos os itens que estavam aqui dentro. Aqui eu vou deixar entrar hidrogênio no sistema até encher. Ou talvez eu possa fazer aqui um sisteminha aqui, ó.
colocar um interrompedor para não colocar muito gás de uma vez lá no sistema. Aí depois vai dar trabalho para tirar. Vou colocar aqui o interrompedor. Energia fácil aqui. Sempre tem. E vou controlar isso aqui manualmente, só para levar para lá o que eu preciso de. De energia não, de hidrogênio. Para esse sistema aqui começar a girar. Mas eu preciso pôr isso aqui em vácuo antes. O petróleo eu já posso pingar aqui. Vamos configurar aqui isso aqui. Canal 250. Prioridade 9. Vamos lá embaixo no petróleo. Onde eu coloquei a válvula, tá aqui. Canal 250. Prioridade 9. Ih, na hora que ele foi virar o botão, tocou o alarme. Produção de plástico tá ok. Chegou mais um duplicante. Falta dois aqui para completar essa base, né? Olha, churrasquinho. Churrasquinho sempre é bem-vindo. Quando não tem duplicante. Aqui já pode sair. Tem que automatizar isso aqui, né? Como é que tá a base de baixo aqui? Eu não automatizei isso aqui, mano. Eu fiz aqui tudo e não. Eita, Marcelo. Todo esse tempo. Daqui agora meus autocoletores estão com um range gigante. Olhei e mandar pra ponta. Aqui nem pode ser geladeira isso aqui, mano. Se eu colocar alimento dentro disso aqui, vai estragar, pô, dentro d'água. Tem que fazer aqui também. A gente vai deixando os detalhes para trás. Isso aqui, ó. Faltou um. São três. Aí, beleza. Liga isso aqui. Aí, olha lá, já tá no esquema aqui o petróleo, ó. Ou seja, passou de 740 quilos, ele desliga. Quando ficar abaixo, ele liga de novo. Tá, então ele tá desligado agora, a válvula tá fechada aí, ó. Não adiantou nada que eu fiz aqui, ó. Ainda tá fazendo bloco de amálgama de ouro aqui. Vai saber por quê. Tem que limpar na mão mesmo aqui. Beleza, essa parte aqui já posso deletar tudo. Mais simétrico agora. Essa escada pode ser de rocha ígnea mesmo, precisa mudar. Aqui eu posso colocar uma porta térmica também, não tem problema. Beleza. Automação disso aqui. Droga. Ótimo. E aí, quando eu começar a produzir energia, eu posso fazer transformadores aqui e aqui.
Olha lá, tá vendo? Tá transferindo a temperatura aí do magma. Devagarzinho, mas tá indo. Eu tenho que fazer o sistema aqui também de retirar esses blocos de rocha ígnea. Fazer de aço. Só para desencargo de consciência. O melhor ponto é aqui, ó. E aí, vai pegar os dois lados certinho. E aqui. Este aqui consegue pegar até aqui, ó. Então eu vou pôr o carregador de transporte aqui em cima. Aqui, ó. E aí os trilhos tem que ser de wolframito, viu? Não esqueçam. Deixa eu ver. Trilho transportador. Agora por onde eu vou passar esses trilhos? Eles vão vir por aqui por trás. Descer aqui. Passar eles por aqui por dentro. Vou passar por aqui, eu vou descer aqui. Descer aqui. Ajudar a esquentar um pouco o petróleo daqui. E daqui. E depois. Pra cá e morrer lá no canto. Soltar o restante do calor que sobrar dentro do vapor aqui. Certinho. Uma calha pra finalizar. Seria interessante trocar o fio aqui, né? Tá muito vagabundo. Ah, a porta térmica custa 240 watts. Não tinha prestado atenção nisso. Ela é mais cara. Aqui eu tenho que trocar por um bloco adaptador aqui. E aqui, perfeito. Bateria 95 para 20% volta, copia as configurações e manda para essa. Ótimo. Tirar esse. Eita, mano, tá fazendo bloco aqui toda hora. Só. Petróleo já está configuradinho, já está tudo certo. Vamos acelerar isso aqui agora. Tá todo mundo alimentado. Vamos lá. Faltou passar os fios aqui de dentro, né? Não pode ser de ouro. Tungstênio. Tungstênio. Caraca,
Aí tem trampo agora, hein? Não adiantou nada, todo aquele trabalho. Essa porta aqui também pode tirar também. Me atrapalhando aqui essa porta. Trilho transportador de wolframito para aguentar o calor. Não lhes derretem. Eu só posso configurar essa parte aqui depois que eu deixar no vácuo toda essa parte aqui de dentro. Não posso, aqui dentro tem que estar em vácuo, tá? Porque por causa da temperatura do petróleo, vai sair daqui a 400 graus. Esses equipamentos aqui não aguentam a temperatura. Senão eu poderia deixar o gás lá dentro, mas é por causa dos equipamentos mesmo, então. Vou só tirar os equipamentos que ficaram com prioridade 10 aqui. Mais algum? Aí, pronto. Nossa, eu perdi um tempão fazendo essas portas aqui à toa, né, mano? Eita, nós. Essa água aqui eu tenho que secar e tirar ela daqui. Essa água aqui eu não preciso necessariamente secar, porque depois vai virar vapor de qualquer maneira. E eu preciso também fazer o sistema aqui que vai trazer a água pra cá, né? Na verdade, eu já tenho aqui, mas eu não quero muita água aqui. Quero começar devagarzinho. Mas não tão devagar, né? 120 gramas de água não dá pra fazer nada. O vulcão ainda. Eu acho que agora tá quase pronto. É só. Eu preciso fazer o meu reservatório retirado desse petróleo daqui, né? Seria interessante aqui. Meu, ele não tá cozinhando. Ele não tá fazendo churrasco. Tem carne. Tem carne. Aí, o cogumelo vai fritar. Aí, ó. Tá bugando a churrasqueira. Culinária, manuseio. Não, não, não. Vamos ver como é que tá a base lá de baixo. Faz tempo que eu não. Ó, aqui, ó. Só quatro desodorizador. O que que eles fizeram? Fez a limpa, fi. Fez um risco aqui de oxigênio já na parte de baixo aqui. Tá ótimo. Aqui eu tô limpando o mapa mesmo. Aqui eles devem estar quase terminando. Ah, não. Ainda tem bastante ainda. Quando eles chegarem aqui nessa parte de cima, eles conseguem finalizar aqui. Vapor ali, mas também quase não vapor, né? 98 graus, não era nem para ser vapor. Produção de plástico 100%. Eu vou parar um pouco de levar plástico lá para cima. E aí vai parar aqui de produzir também. Não preciso de tanto plástico assim lá em cima, não, pelo menos por enquanto. E aqui, como é que tá essa situação aqui? Temos 3 toneladas, quase 4 toneladas de petróleo bruto a 384 graus, ou seja, não é petróleo refinado, é petróleo bruto quente só mesmo. Vamos retornar ele para o sistema.
mas não tá desativado. Por que que ninguém veio arrumar o cano ainda? Beleza, agora com os autocoletores aqui eles não vêm mais colocar limo. Quem faz o trampo agora de carregar isso aqui com limo são os coletores, então vou colocar prioridade 1 para eles não virem de maneira nenhuma fazer esse trampo aqui. Vai economizar um baita tempo. Já era para eu ter feito isso aqui faz tempo. Também, prioridade 1 nas hortas. Tava até comentando esses dias no grupo lá do canal, só falando a respeito dos métodos de conseguir comida no jogo, tá? Não tem jeito, tá? O cogumelo ele é imbatível, tá? Pode falar o que quiser. Mas o cogumelo é a melhor fonte de alimento do jogo. Qualquer outra maneira que você tente fazer na sua base para criar comida é válida, tá? É válida, mas é massagem de ego, tá? É só para você falar que você não usa cogumelo, entendeu? Cogumelo é a fonte mais fácil e a melhor fonte de comida até o late game, tá? O cogumelo só deixa de ser eficiente quando acaba o limo. E como o limo demora muito para acabar, você tem, sei lá, se você tiver com 50 duplicantes, é provável que o seu limo consiga fazer cogumelo para durar até o ciclo 2000, provavelmente. Eu nunca fiz exatamente a conta, mas dá mais ou menos isso, que é mais ou menos a quantidade que dura a água também, né? A água que tem disponível no mapa, 2000 ciclos, você gastando sem reaproveitar nada. É muito recurso disponível. É isso aí, aqui já tá tudo no esquema. Eu vou ligar isso aqui só quando tiver no vácuo essa parte aqui. Então, pro próximo episódio, eu já vou deixar essa parte aqui no vácuo. Vou fazer as bombas para tirar isso aqui daqui de dentro. Esses gases aqui de dentro. Vou tirar essa água poluída também para ela não gerar terra quando. Deixa eu ver. Vou tirar essa água poluída daqui. Vou limpar essa área aqui. E talvez vou começar a construir as estruturas de fundo já aqui da. Daqui de cima aqui da terceira base. Já tá já no esquema já. Beleza? Então, a gente se vê no próximo episódio. Já tá quase tudo. Ó, ficou bem mais bonito agora. Ficou certinho, ó. Quadradinho. Então, a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.